É, o Fabio lá ainda deve também pesar na memória do, do ex-presidente Michel Temer, né? A lembrança das prisões, né? Que ele, que ele sofreu, né, Na operação Descontaminação que era um desmembramento da Lava Jato, né, pelas mãos do Marcelo Bretas. Vamos lembrar que o Temer, tipo, acabou sendo preso, né, por conta disso. E contra ele pesa muitas coisas. Durante o mandato, o mandato do, do Temer, o mandato pós é, impeachment da Dilma, na qual ele foi acusado, inclusive, de ajudar, a tramar e participar desse processo, né, ele saiu com uma popularidade menor do que o Rodapé, né, presidente é sempre, sempre muito educado, né, sempre muito cordato, atende muito bem a gente da imprensa e, e conversa muito bem, tenta apaziguar ali ali. Ele é um apaziguador, né? Tudo só que o mandato dele, ele saiu com baixíssima popularidade. Ele teve essa situação, foi preso. Nomes do MDB também foram presos, né? Ele, na verdade, para ele acabou. Eu acho também, ele não se candidata mais nem a é deputado, nem a é vereador, nem a é síndico de condomínio, ele vai se apos... ele vai ele vai se candidatar mais mais. E para que essa dor de cabeça? Na hora que ele se candidata a Fabio, ele entra nos holofotes de novo. Fica aquela coisa, né? E aí vai ter gente que vai continuar descarafunchando, vai acelerar processos, tudo. Então, isso aí vai chamar atenção. E pode acontecer novamente ele tudo que ele não quer. Para ele, a situação atual, ele é ótimo. Ele acaba sendo um conciliere, né? Ele está lá no, no ouvido do, do poder. Depois daquela barafunda de 7 de setembro de 2021, quando o Bolsonaro chamou Alexandre de, Canária, a Alexandre de Moraes de Caná, né, fala, Canária, Alexandre Canalha, né, é, eu não vou mais seguir, eu não vou mais cumprir decisões judiciais do Supremo Tribunal Federal, que é equivalente a um golpe, né, de Estado, não cumprir mais decisões judiciais, né, por exemplo, da República, o Temer entrou no meio, foi usado por Bolsonaro, gosto de dizer essa expressão, foi usado por Bolsonaro para tentar apaziguar a relação com o Supremo, teve aquela cartinha, né, que ele mandou para o Alexandre tudo mais. Então... É, ele, ele, fica, ele é muito mais, digamos, útil nessa figura, apoiou a candidatura do Ricardo Nunes, apoiou, ou seja, apoiou a fazer aquela política. Ele tá na política, ele tá imerso até o pescoço na política, mas é bastidor, e eu acho que ele tá pensando no, na própria saúde, o Fabiola, e na própria liberdade também em se manter fora desses BOs, fora dos holofotes da política eleitoral. É, né? aí ele vai Ficar de fora. Então, basicamente é, é Temer para Bolsonaro, dois pontos. Me inclua fora dessa. É, mas a gente sabe que muita água rola nesse meio do caminho, né, Josias? E é tão curioso um personagem como Michel Temer, que foi vice de Dilma Rousseff, agora é, estar aí é, entre os nomes que podem ser vice de Bolsonaro, caso ele possa voltar à presidência. Michel Temer nega. Mas a gente sabe que tem sempre aí uma água para rolar, não sei. Como é que você vê aí essas conversas, essas articulações? É, o, o objetivo do Bolsonaro é muito claro, né, Fabiola? O Alexandre de Moraes é muito amigo do Michel Temer. Então, quando o Bolsonaro diz: Olha, se eu fosse candidato, o Temer seria uma hipótese de vice, quando ele admite essa, essa hipótese, ele está fazendo um aceno para o Alexandre de Moraes. Olha como eu sou bonzinho, como eu sou contemporizador. É, posso colocar na vice um amigo seu. Quando o Sakamoto lembrou, 7 de setembro de 2021, quando ele fez aquela lambança na Avenida Paulista, chamando o Alexandre Moraes de canalha, é, alguém recomendou a ele que procurasse o Temer, porque ficou fechou o tempo do Bolsonaro com o Supremo, especialmente com Alexandre de Moraes. E ele foi ao Temer não por acaso, porque era ele é amigo do Alexandre de Moraes, Nomeou Alexandre Moraes seu ministro da Justiça e aí fizeram aquela carta, uma carta que apresentava uma ficção, que era um Bolsonaro moderado. E quando foi ao Palácio do Planalto para discutir os termos da carta com o Bolsonaro, o Temer fez uma ligação telefônica do Bolsonaro com Alexandre Moraes, os dois conversaram. Parecia uma, uma pacificação verdadeira, genuína. Depois o Bolsonaro voltou a chutar o balde inúmeras vezes. E o Michel Temer é um, é um político do tipo... É um político à antiga, aqueles tecelões da política que articulam nos bastidores. O estilo dele é a antítese de tudo que é representado pelo Bolsonaro em termos de política. O Bolsonaro é de chutar o balde, o, o Temer é de costurar nos bastidores. Né? Ele não seria vice do Bolsonaro, mas nem que o Bolsonaro fosse o mais favorito dos candidatos. É um... É, ele, inclusive depois que é, o Bolsonaro fez essa presepada com ele, simulou uma, uma contemporização com Alexandre Moraes e depois voltou a chutar o balde. Ele, ele mantém uma, um distanciamento protocolar, mas o objetivo do Bolsonaro é muito nítido é mostrar ao, ao Alexandre Moraes que se ele alivia a situação, é, o Bolsonaro é capaz de moderar o seu comportamento, o que todos sabem, inclusive o Alexandre Moraes e não vai acontecer né?